fuck? Mano, olha lá, foi isso. Devagar, você vai. No chão. Calma. Deu 5. Aqui, ó. Perdeu 5. Deu 5, mano. Deu cinco. Não. Eu coloquei 1. Um. E eu sei, sim. Eu coloquei 5. A cara do... Vai de novo. Vai de novo. Aí. Vem. Moleque, essa cabeça, você... Agora, para esse vídeo aí, põe outro de novo.